your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. E aí pessoal, tudo bem? Espero que sim, sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. No vídeo de hoje eu trago para vocês Windows 10 22H2 Turbo 3.2, ok? Sem mais delonga, vamos conferir agora o desempenho, tá? Se você fizer uma pesquisa, já temos aí no YouTube, né? Vídeo sobre essa versão de Windows, tá? Dessa edição feita pelo Gredson Lima. Ok, pessoal? E de cara, vocês estão vendo o consumo de processos, está na casa dos 38, tá? E a utilização de CPU essa. A gente vai ver aqui o consumo de memória 485 MB, tá? E vamos ver agora também o espaço em disco, tá? Para a gente conferir aqui quanto que está consumindo. E surpreendentemente, 2.87 GB, ou seja, praticamente 2 GB. De consumo espaço em disco, algo surreal, né, pessoal? Surreal, né? E aqui nós vemos também, nós estamos vendo o tamanho da ISO é 2 GB também, tá? 2.31 MB. E a gente vai ver também o IV, né? A versão é a mesma, versão 22H2, né? 19.045. Da atualização 3030. Eu escolhi o Windows 10 IoT Enterprise que é para empresa, caixa eletrônico, caixa de supermercado também usa, tá? Que é uma versão mais limpa, tá, pessoal? E mais detalhe, pessoal, nós vamos deixar na descrição do vídeo, tá certo, pessoal? Mais detalhes sobre essa ISO, lembrando, avisando que é um sistema capado, somente funções básicas. Se você deseja uma ISO com todos os recursos, nós temos aí o Super, a versão Super, né? Você procure a versão Super que eu postei lá em outro canal, tá bom, pessoal? Ou você vai no grupo do Gredson Lima, ok? Agora nós vamos ver aqui a atualização sem mais delonga, beleza? Que eu já falei muito. E aí a gente vai ver aqui em exibir atualizações. E aí a gente vai conferir as atualizações do dia 18 de maio de 2023, uma atualização recente, né? KB5026435, tá? Vamos ver aqui também os temas, tá? Temas sem mais delongas. Se você precisar da loja, tem aqui como você instalar. Se você precisar de antes vir o navegador, tem como instalar, tá? Ou algo mais, você pode veja os no comentário fixado, tá? Que eu vou deixar uma lista e vou deixar um vídeo também explicando como baixar, tá? Que eu vejo que no outro canal muitas pessoas com dúvida, tá? Então aqui tá, aqui vamos ver os temas, tá? Temas, tá? Temas são esses, tá? São os temas que você pode estar escolhendo aqui, tá? Os temas mais basicão, beleza? Assim, tá? E tem assim também, certo? Ah, sim. Bora ver os ícones também, né? Que eu não mostrei. Os ícones aqui, se não me engano. Esses ícones aqui é do Windows 11, né, pessoal? Do Windows 11. Os ícones aqui do Windows 11. Não, parece que é, mas eu acho que não é, não. Tá. Então, vamos lá, então, pro o tema atual aqui. É isso, são esses aqui o tema, né? Certo, pessoal? Eu acho que tava no dark. Assim. Agora, se você clicar aqui, ó, você pode também deixar a barra transparente. Se você clicar aqui em propriedade, sim, Windows Defender foi removido. Tá? E tem outras coisas que vai ficar na descrição do vídeo que foi removido. Porém, se você quiser um antivírus, temos essa pasta aqui, tá? Que tem desde antivírus, tá? Tá? Navegadores também para você escolher, beleza? E se você quiser instalar o Edge, tá aqui também. Se você clicar clicando Shift, tecla Shift,
Vai aparecer manutenção do sistema, desempenho aqui, contém com plano de energia, se você quiser mudar aqui, muda por aqui, certo? Já mudou. Janelas, abrir janela PowerShell, caso é um atalho aqui para vocês usar aí para depois, né? Você conseguir aquela licença, né? Limpar memória, limpar disco, desinstalar programas, tá? De forma mais fácil. E aqui tá, que eu tava mostrando para vocês. Você clica aqui, propriedade, tá? E vai aparecer para vocês essa tela aqui. O que vocês irão fazer? Marca essas caixas, deixa em transparentes, tá? Isso aqui é que eu faço no, nas versões que eu baixo e uso aqui no meu PC para ficar com essa aparência, tá? E aí você escolhe, tá? A partir do menu aqui, tá bom? Então vai ficar desse jeitinho. Tá vendo que o menu já foi escolhido? Vem aqui, aplica, beleza? E aí ele vai ficar transparente, tá certo, pessoal? Então no meu caso aqui não tá ficando porque eu tô numa máquina. Não, peraí, acho que eu tenho que escolher aqui outro. Tem que escolher outro menu aqui, né? Bom, eu escolhi outro menu e você viu que já ficou diferente aqui, tá? Já ficou diferente, aí você pode mudar aqui. Clicou, aí já ficou assim, tá vendo? Aí se você quiser mais transparente, você pode puxar mais um pouquinho para cá. E aí ele vai ficar mais transparente ainda. Se você botar em branco, creio que pode mudar algo aqui também, tá? Fica mais claro. Então é isso, galera. Então você escolhe aqui, tá? Não vou ficar muito aqui, tá? Tá certo? Não vou ficar muito aqui, que até que já enrolei muito nesse vídeo. Mas você pode vir aqui e conferir os... são os recursos mais básicos, como eu falei. Eu só vou ver aqui aqueles recursos lá, não tem, tá? Se você quiser usar a máquina virtual, eu sugiro que você use VirtualBox. Eu tenho uma ISO semelhante a essa. A ISO que eu tenho é a Turbo também, acho que é a versão 1, que é o que eu tenho. Eu uso máquina virtual, tá? VirtualBox. Se você quiser usar o Hyper-V, porque aqui não tem como usar. Ou se você quiser uma versão mais completa, usa a versão Super, tá? Que tá no canal do Infotec Media. Pessoal, obrigado, carinho da audiência, tá? Tamo junto, um grande abraço, valeu!